Olá, amigos da nossa página Marcos Carro, Toyota Etios aqui, ó. Esse carro chegou pra gente porque, segundo o cliente, está com um barulho muito forte na bomba de combustível, tá ok? Nós levantamos esse banco aqui e eu vou te mostrar aqui agora, ó. Eu vou te mostrar o barulho que tá fazendo aqui. Ouve aí. Ó, a bomba de combustível aqui, ó. Olha o barulho que tá fazendo. Ouve aí. Viu esse barulho todo? Conseguiu capturar esse barulho todinho aí? Ouviu bem? Sabe que todo aquele barulho que era, não era bomba de combustível. Olha o que estava acontecendo. Olha aqui, ó. Isso aqui, ó, é uma tampa de algum tipo de cola para motores, tá? Certamente passaram uma cola em volta da tampa ali, ó, para vedar ali, e isso aqui caiu e ficou vibrando. Ali, ó, ele vibrava ali, ó, com o carro ligado, entre a tampa de ferro com a bomba de combustível ali, ó. Ficava vibrando e gerando aquele barulhão todo. Agora a gente vai ligar o carro e você vai ouvir aí. Olha aí, o carro já tá ligado, ó. O carro tá ligado. Cadê o barulho da bomba? Não existe mais, ó. Vamos passar pra cá pra fora pra você ouvir. Olha, não tem mais nada. Era só isso. Viu aqui? Olha isso. Trazendo um transtorno pro cliente por causa de uma tampinha dessa. Retiramos a tampa. Viu aí? Deixa um like se você gostou do vídeo. Bem informativo. Se inscreva no canal e acione o sininho com as notificações. Não leve o seu carro em qualquer lugar. Vem pra Marcos Carro.